2, 3, 4, 5, 6, 7, ay güey, no son 8. ¿Qué barbaridad? Ahí se van a ver bien, pues. Y van a una velocidad, pero... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 en la pantalla. Síguelo, no lo cierres. ¿Están a la misma altura este Tellis? Afirmativo. Poquito, arriba. Estas imagens infravermelhas foram captadas por um avião da Força Aérea Mexicana que procurava traficantes de droga. Terão sido captadas em março de 2004 sobre a região de Campeche. A tripulação do avião começou por ver apenas uma luz, depois três, e depois mais e mais, até que chegou a haver 16 luzes em formação a seguirem o aparelho. Apenas três dos objetos voadores não identificados chegaram a aparecer no radar e algo mais intrigou também os militares. Pero, a ver, ¿viste en eso que viene atrás de nosotros? ¿Ve cómo se ve como en dos horas? Mira, como a las 7, 8 de la posición. Lo raro es que trae una punta adelante. As imagens foram entretanto cedidas a um jornalista que não hesita na classificação da sua importância. Estava autorizado por el secretario de la defensa para presentar este material, lo cual lo constituye como una evidencia histórica nunca antes presentada por las Fuerzas Armadas de algún país en el mundo a los medios de comunicación. Cabe agora aos especialistas analisar as imagens. De todos os casos de OVNIs até agora investigados em todo o mundo, apenas uma mão cheia deles permanecem verdadeiramente inexplicáveis.